O palco do jogo é a Volkswagen Arena. É o primeiro gol! Bate pro fundo! Pegou! Mano. Bateu pro gol! Salva, Sommer! Pegou! Gol! Bateu e é gol! É gol! Castilho! Bateu e é gol! Gol! É gol! E é gol! E é gol! Bate pro gol! Defesaça do Sommer! Bateu! Acabou!